Estamos aqui para mais um programa do Painel Feminino. Fiquem aí, voltamos logo. Gente, hoje eu estou aqui para conversar sobre um projeto maravilhoso. É o projeto OUSE. E quem está aqui para conversar comigo é a Mariane Lu Silvério Araújo dos Santos. Que bom ter você aqui. Que bom estar aqui. Lu, explica para a gente o que consiste esse programa OUSE. O projeto OUSE é o projeto OUSE Ser Resposta para essa geração. E como ele surgiu? Né? Lá em 2018, perto do mês de Setembro Amarelo, foi onde aconteceu um boom de suicídios, principalmente na adolescência, os jovens. Isso gerou um inconformismo em nós. Como assim isso está acontecendo, né? Na nossa cidade, na nossa geração, nesse tempo. Tão próximo, né? Tão perto, tão próximo. E aí, o que poderíamos fazer? Vamos correr para as escolas e falar o quanto valor tem na vida. E aí a gente se propôs, escrevemos uma carta, apresentamos a escola sem saber ao certo o que aconteceria e, para nossa surpresa, as portas da escola da nossa cidade se escancararam. Os diretores, coordenadores diziam, por favor, venha aqui conversar com os nossos alunos, porque eles precisam. E a faixa etária, então, são praticamente adolescentes ou vocês tratam de pessoas com esse tipo de problemática em qualquer idade? A gente trabalha a partir dali dos 12, 13 anos, né? Então, quando a gente vai em uma escola, a gente fala sobre a cidade, porque do 12 para menor, né? Tem essa dificuldade, ainda é criança, essa... De conseguir entender as coisas. Transição, às vezes não tem uma compreensão tão grande sobre o assunto, né? Sobre as doenças mentais, depressão, esses gatilhos. Então, a gente trabalha a partir ali dos 12, 13 anos com jovens e adolescentes, mas a gente entendeu que também os professores precisavam de ajuda. Coordenadores, muitos participavam da palestra e saíam maravilhados, choravam. E a gente então, vocês entendeu. Estenderam o trabalho para os colaboradores também. Sim, colaboradores. Não é à toa que agora o projeto voltou, né, depois da pandemia. Voltamos agora em setembro. E a gente já foi em uma... Voltou agora, esse ano? Voltou. Porque os 3 anos da pandemia a gente não conseguiu. As escolas estavam em reestruturação, né? E eu, como tem o momento do abraço, que é o ápice da nossa palestra, então imagina, pós-pandemia, período de pandemia, contato zero, né? Sim. Então a gente não conseguiu. Então esse ano a gente entendeu que estava tudo mais ordenado. Aproveitamos o mês de setembro, que é o mês que fala, né, sobre a prevenção à vida, e voltamos. E a gente foi em uma farmácia aqui da nossa cidade, na Draga Raia, conversar com os colaboradores e foi assim uma experiência ótima. Hoje a gente esteve na escola Zenon para falar com os professores e também foi assim muito bom, muito proveitoso. Então hoje é um assunto saúde mental, é para conversar com qualquer um, né? E me diz uma coisa, quantas pessoas tem nesse grupo de trabalho? Hoje são todos voluntários, né? É um grupo que consiste em 23 voluntários. Bastante gente. Bastante gente. Então a gente consegue, como são voluntários, cada um tem sua vida, sua rotina, seus afazeres. Então a gente monta as escalas conforme as demandas, né? O período da manhã, da tarde. Ah, porque noturno. Além de tudo vocês atendem as escolas, então a pessoa tem que ter um pouco de flexibilidade para isso. Sim, flexibilidade de horário, justamente, porque escola é de manhã e de tarde. Tem o período noturno, mas o principal é manhã e tarde. Uhum. Então, assim, são pessoas que têm essa disponibilidade de horário para estar com a gente. E nos finais de semana é feito algum tipo de trabalho também, fora as escolas ou não? Não, não aconteceu ainda da gente atender nenhum fim de semana. Então, é de segunda a sexta, geralmente, que acontece o projeto. No período escolar mesmo. No período escolar. E como é que é essa abordagem? Vocês levam material para essas escolas? Vocês, como é que é o trabalho dentro da sala? Dentro da sala de aula, né? O nosso contato prévio com a escola é uma carta de apresentação. Então a gente diz como é o projeto, o diretor, o responsável nos convida para estar na instituição, eu explico tudo e vamos à sala de aula. Na sala de aula a gente faz uma palestra interativa. Então a gente conversa mesmo ali com os alunos, algumas turmas têm mais, né, flexibilidade, outros já são um pouco mais retraídos. E a gente começa a falar coisas do dia a dia. O
que a gente pode fazer simples na nossa rotina para cuidar bem de si mesmo, para ter esse autocuidado, né? E a gente começa ali a conversar, no meio da palestra a gente começa a voltar sobre a importância da identidade, da gente saber quem nós somos, de cada um deles saber quem eles são. A gente pede para eles olharem o polegar, a gente pergunta, o que você vê aí? E aí a gente fala da digital, né? Que nos torna únicos. Não tem ninguém, lugar no mundo que vai ser igual a mim, igual a você, igual a pra qualquer um. Para servir de exemplo, né? Para servir de exemplo. E ali a gente conversa com eles, a gente faz uma dinâmica ilustrativa. Então a gente coloca um saco de lixo, a gente veste uma das participantes com um saco de lixo. Porque quantas vezes não é assim que a gente está se sentindo? Sim. Não é assim que ele se sente. Eu não tenho valor, para que eu vivo, para que eu existo, eu não presto para nada. E quando a gente coloca, a gente vê um grande silêncio, os olhos estatelados assim, porque a gente entende que muitas vezes é o sentimento do coração de muitos deles. E aí a gente vem, tira e aquele eles saco vêm de aquilo lixo. Externado, né? Sim, aí a gente vem, tira aquele saco de lixo e fala, olha... Lixo é para jogar no lixo. Ninguém aqui é lixo, todo mundo tem muito valor, é muito importante. A gente veste uma bata branca, falar é sobre isso, sobre uma vida de equilíbrio, de clareza, de paz, de tranquilidade, de serenidade. É sobre isso que a gente crê que vocês vão viver, né? Existe essa vida não para o caos, não para, né, para as frustrações, mas para as realizações, né, para que tudo dê certo. E a adolescência é um período muito difícil, né, porque Sim. eles estão se descobrindo, não tem às vezes uma identidade, ele se baseia hoje nesse mundo que a gente vive de Instagram, né, Sim. que tudo é perfeito, não Sim. tem problemas, todo mundo é lindo, todo mundo é inteligente, todo mundo é bacana, uhum. e acho que eles se baseiam por isso Sim. e tentar trazer eles para a realidade deve ser difícil. É difícil, porque a gente entrou na era do youtuber, né? O TikToker. Sim, todo mundo é famosinho. Todo mundo é famoso, todo mundo faz vídeo e vira rico, milionário. Então, assim, entramos num tempo onde as referências se perdem, né? Onde eles não... Onde eles vão buscar? Youtubers muitas vezes não tem uma formação, não Sim. tem algo ali... Não é o cara mais bacana para você seguir, Sim. talvez, né? Então... É um tempo de muita comparação também, né? Eu preciso Sim. ser igual àquele que é super bem sucedido. Quando, na verdade, não. Cada um, né, do seu jeitinho, com seus talentos, os seus dons, feito ali de uma forma única, realizando, se realizando, é o suficiente, né? Quando a gente olha para o lado, a grama, né, do vizinho sempre é mais verde. Então, a gente tem que tomar cuidado com isso. Então, a gente fala do valor que cada um tem, né? Eu perguntei para um aluno, você acredita que você é tudo isso? Que você pode realizar grandes coisas? Ele me olhou assim, ele... Eu falei, você pode. Vocês estão só começando a vida, né? Tem um mundo inteiro pela frente, um futuro pela frente. A gente falava de terceira idade agora há pouco, né? E é sobre isso. Então, assim, a gente diz algumas verdades sobre eles que eles não escutam mais. Porque tudo que eles escutam, você tem que ser desse jeito, desse jeito, desse jeito. É uma cobrança, né? E uma cobrança deles, né? E eles mesmos se cobram. Então, assim, é uma fase difícil, uma transição. A gente passou pela adolescência. E a gente sabe, né? Dos desafios que tem da gente se encontrar em nós mesmos. Ainda mais quando existe um universo de informação. Então, você pode ser tudo, ao mesmo tempo você não é nada. E aí, como que fica, né? Bom... A gente vai parar um pouquinho, a gente vai para um intervalo e a gente já volta para continuar conversando. Na hora de construir, reformar ou decorar, Messias Materiais para Construção é a loja mais completa para oferecer o que há de melhor para a sua obra. Para garantir aquilo que vende, trabalha com artigos de primeira e marcas reconhecidas no mercado por sua segurança e durabilidade. Aqui você encontra materiais desde a fundação até o telhado. Venha conhecer o nosso showroom, você vai encontrar tudo o que precisa. Além da grande variedade de itens na loja central, a Messias Materiais para Construção conta com mais dois espaços. Um almoxarifado para hidráulica, cimento, argamassas e madeiramentos. E outro para areia, pedras, blocos e ferragens e todas as bitolas. Aqui tem sempre um bom negócio para você. Aceitamos todos os cartões de crédito. Disponibilizamos também boleto ou Pix. Assim, tudo ao seu alcance. É isso mesmo. São 55 anos de tradição, vendendo qualidade com bom atendimento.
Messias Materiais para Construção. Rua São Pedro, 240, Jardim Casqueiro e Cubatão. Telefone 3363-2220. Estamos também disponíveis em todas as redes sociais. Voltando para o terceiro bloco do programa Painel Feminino, vamos continuar conversando aqui com a Mariane, que é do Projeto Ouse. Ela tem muita coisa para falar ainda a respeito disso para a gente. Mariane, você sabe índices de suicídio na nossa cidade, nosso estado ou no país hoje, atualmente? Sim, a gente procurou algumas estatísticas. É difícil, né, ter um número exato, mas a Organização Mundial da Saúde, né, relatou que só no ano passado, né, a cada ano, mais de 700 mil suicídios acontecem no mundo. É cerca de a cada 40 segundos uma pessoa está tirando a própria vida no mundo. Então a gente está aqui conversando. E pode estar acontecendo isso. Né? O aumento da depressão no primeiro ano de pandemia foi 25%. É isso que eu ia até conversar com você. A pandemia, ela aumentou, ela somatizou tudo. Sim. Isso, né? Pessoas que não tinham o problema e passaram a ter, principalmente os jovens, né? Sim. Ah, conversando com a psicóloga que faz parte do nosso projeto, ela falou, né, os índices vão dizer, uma pesquisa que eu vi fala que 1000% aumentou a procura por profissionais da saúde para justamente pós-pandemia. Então, assim, imagina, 1000% de aumento. Que bom que eles estão procurando ajuda. Uma ajuda, sim. Mas ela falou, o senso... É assustador, os números são assustadores, né? É assustador. Isso que nos motiva a continuar e ir para alcançar mais e mais vidas para que não chegue no fim, no ápice, né? E aí ela falava para a gente sobre o senso, as pessoas perderam o senso de valor da vida mesmo. Você conversa nos consultórios, a pessoa, para que existir, para que viver, e cheia de ansiedades, crises, e, né, tudo vai ali se potencializando. Então é muito real, aconteceu mesmo. O índice aumentou de uma forma drástica. Então, assim, a gente tem que falar, a gente tem que valorizar a vida. Outra coisa, esse tipo de problema, ele não atinge só uma camada, né, da sociedade. Não. Ele abrange uma sociedade como um todo. E é isso que vocês identificam? Sim. É muito claro, né, pra gente, ainda mais estando nas escolas, instituições, a gente vê que vai desde o adolescente, hoje já existem crianças, né? A gente já ouve casos de crianças com esses pensamentos, né? De tirar a própria vida, que se mutilam, que, né, tentam contra o próprio corpo, que tem as ansiedades, as crises. A gente faz parte de uma instituição onde eu tenho adolescentes nessa faixa etária, né? Indo para adolescentes, pré-adolescentes, com crises sérias, tendo que tomar remédios mesmo, para controlar toda essa ansiedade, todos esses anseios, essas turbulências, né, que há ali no corpo. Então, vai desde muito pequeno até pessoas mais idade. Eu particularmente, uma pessoa que está na faixa etária, uma adolescente, mas eu conheço uma senhora de quase 60 anos e faz isso. Sim. Então, não acontece. Tem faixa etária e não tem classe social para estar passando por esse problema. Não tem, desde o rico, super rico, a gente vê quantas pessoas muito bem sucedidas acabam tirando a própria vida. E se for assim, ué, qual é o problema? Qual é o problema que ela tem, né? Que a gente acha que a solução é o dinheiro e não. Sim. É estar bem consigo mesmo, né? Não encontrar paz. Na vida, independente da sua condição social. Sim, né? É sobre isso. Quantas pessoas que têm tão pouco, mas são tão felizes, são realizadas, sabe dar valor a quem tem por perto, aquilo que tem, ao pouco que tem, talvez. Sim, é satisfeito. Claro que busca sempre melhorar, crescer e tem que ter os anseios, as ambições, mas é ser feliz com o que tem. Hoje, o agora. O agora é o importante. Claro que a gente vai construir hoje o nosso amanhã. Mas que construção nós temos feito? Às vezes a gente está tão preocupado com o amanhã que a gente não vive o hoje e aí está tão ansioso porque o amanhã vem, mas e o hoje? E hoje? E se o amanhã não chegar? Né? Isso é muito da ansiedade, né? Sim, muito do anseio. Você sofre pelo que não aconteceu ainda. Pelo que não aconteceu. Não é? Imagina cenários, situações. Do que não ocorreu que e talvez ocorreu, nem ocorra. E nem ocorra. E nesse grupo que vocês têm, Mariane, vocês têm pessoas de várias ocupações, ou são psicólogos,
assistente social, a dona de casa comum? Sim. Como é que é formado esse grupo? Hoje a gente tem de tudo, né? Porque justamente isso, é quem está disponível, quem entende o propósito de ir lá e abraçar, né? Porque muitos vão abraçar, eu palestro. Eu e a Val, a gente palestra, né? Somos quem ministramos as palestras. Mas tem toda a equipe que vai lá abraçar. Ajudam tanto. Ajudas são tão importantes quanto quem está na frente ministrando. Então tem desde dona de casa, tem as pedagogas, tem, né, as psicólogas, uma psicanalista também vai com a gente, os homens que estão aí trabalhando na indústria, né, ocupando seus cargos na indústria, também fazem parte do projeto. Tem essa, vão mais à noite, né, por conta da demanda do serviço, mas também estão ali conosco, porque é aquilo, né, quando vem participar do projeto, a gente pergunta, você entende o que a gente está fazendo? Você entende que qual é a importância que a gente dá? É sobre vidas, é sobre cada um que a gente vai encontrar e falar para ele que ele tem valor. Vocês não exigem que aquela pessoa seja um profissional formado em determinada profissão. É mais importante que ele entenda a causa e queira ajudar. E tenha essa disponibilidade. Mas principalmente ter o coração querendo... Querer ouvir, né? Chegar ao coração do outro e ouvir, né? A gente... Começou em 2018, então fez final de 2018 e 2019 inteiro. Nesse período a gente alcançou mais de 10 mil pessoas. Muitas instituições foram visitadas, assim, era muita palestra em vários dias das semanas, era uma coisa bem assim louca, de tanta intensidade. E aí a gente muitas vezes tinha um tempinho, né, de uma palestra para outra, ou a gente ficava ali no pátio da escola. Quantos alunos vinham? E procuravam a gente. Eu ia perguntar isso. As pessoas chegam até vocês e falam, como é que você sabe que eu tô passando? Como é que vocês conseguem entender? Uhum. Você falou aquilo para mim e eles se identificam dessa forma. Sim, eles vão e falam. Hoje já teve situação que foi muito assim, pesado, que a gente chegou na escola para ministrar à tarde. E aí a aluna, no final, depois, né, da ministração, falou assim, hoje eu tentei tirar a minha própria vida. Que pesado. Eles falam, eu não acredito em mim mesmo, minha vida não tem valor, eu não quero mais, tá difícil. Então assim, eles falam. E aí a gente fala, né, um dos pontos importantes da nossa palestra é a valorização do diálogo. A gente fala, procure ajuda, tenha com quem conversar, não sofra sozinho. Não se feche. Não, né? Se feche, a gente fala do coração, né, da importância do coração. Eu pergunto pra eles, qual é o órgão do nosso corpo que tem mais importância nessa área de saúde mental? Eles, o cérebro. Você sabia que tem um que é tão importante quanto? Que é o coração. Por quê? No coração, geralmente, a gente guarda, né? As mágoas, as frustrações, aí fica o rancor, aquela coisa, tudo aqui. Porque quando vem o pensamento, ele vem em paz. Mas se a gente vai, né, se alimentando e não põe pra fora, que a gente fala, né, que o nosso corpo é muito perfeito. A gente pensa... E antes de descer pro coração, tem a boca pra gente falar. Então, assim, não tá à toa, né? Não foi nada feito à toa. Fale, procure ajuda. Diga o que você sente. Ajuda certa. Porque se você procura a pessoa errada, já era. E nesses casos, assim, vocês direcionam a pessoa? Porque às vezes ela não sabe a quem eu devo procurar. Um tratamento médico mesmo? Como é que funciona isso? Sim, aí é aquilo, né? A gente acaba não tendo tanto limite, porque a gente palestra e vai embora. E aí a gente conversa, fala assim, olha, procura sua mãe, seu pai, muitos, né, não tem essa base familiar tão forte. Meu, alguém aqui na escola, vai procurar um professor, uma direção, procura alguém que vai conseguir te levar, porque o ideal é você ter uma ajuda, né, médica mesmo. Então, assim, a gente fala, procura quem próximo, responsável, que você consiga ir e progredir, né, no processo de se cuidar mesmo, porque é tão importante. Ai, bom, a gente vai para mais um breve intervalo, o tempo passa muito rápido, a gente já vai para o terceiro bloco. Na hora de construir, reformar ou decorar, Messias Materiais para Construção é a loja mais completa para oferecer o que há de melhor para a sua obra. Para garantir aquilo que vende, trabalha com artigos de primeira e marcas reconhecidas no mercado por sua segurança e durabilidade. Aqui você encontra materiais desde a fundação até o telhado. Venha conhecer o nosso showroom, você vai encontrar tudo o que precisa.
Além da grande variedade de itens na loja central, a Messias Materiais para Construção conta com mais dois espaços. Um almoxarifado para hidráulica, cimento, argamassas e madeiramentos. E outro para areia, pedras, blocos e ferragens de todas as bitolas. Aqui tem sempre um bom negócio para você. Aceitamos todos os cartões de crédito. Disponibilizamos também boleto ou PIX. Assim, tudo ao seu alcance. É isso mesmo. São 55 anos de tradição, vendendo qualidade com bom atendimento. Messias Materiais para Construção, Rua São Pedro 240, Jardim Casqueiro e Cubatão, telefone 3363-2220. Estamos também disponíveis em todas as redes sociais. Voltando para o nosso terceiro e último bloco do painel feminino, dando continuidade aqui ao nosso assunto. Mariane, vocês trabalham aqui só na nossa cidade? Vocês conseguem alcançar outras cidades? Sim, né? Hoje nós temos uma responsável em Santos, que também toca o projeto, né? Como eu já comentei, o nosso projeto ele foi ativo antes da pandemia, então a gente tinha um líder em São Vicente, um líder na cidade de Águas de Lindóia, que ainda não voltamos com eles ativo, porque estamos de volta há um mês, né? Então Santos tem um representante para ir nas escolas, nas instituições. Então, assim, a gente alcançou muitos lugares, né? Como eu tinha dito, cerca de 10 mil pessoas foram alcançadas no passado. Esse mês eu estava fazendo os cálculos, a gente já alcançou mais de 500 pessoas, alunos e funcionários, cerca de 20 palestras a gente ministrou nesse mês de setembro, que foi o nosso retorno. Então, assim, né? Estamos trabalhando. Deve ter fila de espera, né? A gente está indo com calma para organizar as agendas, mas é isso, né? O pessoal tem procurado sim e é muito importante. E como é que funciona? Porque eu imagino, né? Vocês têm gasto, né? A pessoa para se locomover da casa dela até uma outra escola, suponhamos que ela more aqui no centro, até, por exemplo, ao Bolsão, até a Ilha Caraguatá, isso tem um custo. Vocês sim. têm alguma ajuda, algum patrocínio para esse trabalho? Hoje não, né? Hoje o nosso projeto, a gente mesmo, entre os voluntários, acaba, né, arcando com os custos de transporte, né, do que é necessário, até mesmo material para divulgação do projeto. Então hoje é a gente que faz essa parte de custos. Então fica aqui um pedido, né? Para alguém que possa e tenha condições, uma empresa, eu acho que é uma causa... É bem importante para ser abraçada e que vale muito a pena investir, gente. Se alguém puder, tiver interesse, no final ela vai deixar o contato dela para poder entrar em contato e ter essa ajuda. Eu acho que é muito interessante abraçar essa causa. Eu queria que você falasse, então, sobre os novos projetos. Vocês pretendem ainda continuar esse ano em palestras aqui? Ainda faltam algumas escolas. O que vocês pretendem ainda esse ano? Sim, o ano letivo logo acaba, né? Dezembro tá logo perto. Ali, eu tava pensando nisso hoje, mas ainda dá tempo, né? Ainda dá tempo de ir às escolas, ainda dá tempo de falar do assunto. Não é sobre o mês de setembro, né? Que é o mês que dá um enfoque ao tema, é o ano inteiro, né? A gente precisa falar sobre, a gente precisa dizer que a vida importa sim. Então hoje a gente ainda tá com a agenda aberta, né? Até o final do ano. Então, quem quiser, pode nos convidar, estaremos aí com o maior prazer. Então, estamos aí, ativos, e vamos até dezembro. E se uma empresa, alguma outra instituição também tiver interesse, vocês têm condição de levar essa palestra? Sim, temos. A gente vai numa instituição a qual porque isso, convidar. Esse problema ele pode ocorrer em vários locais, né? Sim. No ambiente de trabalho, na escola... numa instituição, então cabe, esse assunto cabe em muitos lugares, infelizmente Sim. ou felizmente, né? Sim, cabe em muitos lugares. A gente já recebeu algumas propostas de empresas aqui da nossa cidade, como eu já disse, a gente foi em uma farmácia, né? Então, assim, cabe, né? Quem não tem passado pelos anseios, né? Muitas vezes não sabe lidar com isso. Então, é importante falar, estamos aqui à disposição. E... o material é todo produzido por vocês? Sim. Vocês que se debruçam sobre isso e pesquisam Sim. e acham a melhor forma de passar isso para as pessoas. Sim. É que nem, por exemplo, a gente voltou agora, então sentamos e fizemos adaptações no que dizer, né, na palestra. Quando a gente foi na primeira escola, foi o Ari, né, aqui na Vila Nova,
E aí os coordenadores falaram, vocês não podem usar a palavra nem depressão, nem suicídio. Eu falei, ah, como que eu vou fazer o projeto sem falar dessas palavras? Mas era algo que já me incomodava no passado. Sabe, falar disso. Eu falei, como que a gente pode fazer então sem falar? E aí foi nos lançado o desafio. Então a gente ministra, então ao invés de falar que é um setembro amarelo, que é o mês de prevenção ao suicídio, a gente fala que é o mês da valorização da vida. Valorização da vida, o inverso. O inverso, por quê? Porque a gente quer falar de vida. Para enfatizar o contrário. Para enfatizar o contrário, e por um caminho totalmente oposto mesmo, né? Fugir da morte, da depressão, e ir para a vida, e uma vida em abundância. E vocês, por exemplo, suponhamos, já aconteceu de vocês ministrarem em uma escola antes, né? E agora voltar e encontrar um ex-aluno e ele te abordar e dizer, olha, vocês me ajudaram, te dar um retorno positivo? Sim, a gente teve, né? O Ari a gente fez no passado e voltamos agora, né? E aí uma das alunas, a gente lá, o momento final da palestra é um momento de reflexão. Então a gente pede para o pessoal ficar em pé, a gente apaga a luz, pede para eles fecharem os olhos e a gente começa a refletir juntos sobre tudo isso que a gente conversou. E aí a gente pede, aí a gente propõe, você quer receber um abraço hoje? Nós viemos aqui para abraçar, assim como falar, o abraço tem tanto poder, é tão importante, você quer um abraço? E aí, muitos levantam a mão, outros não. E ali é um momento muito de comoção, né? Existe o choro. E a gente vai e abraça. E aí uma das meninas falou, né? Aconteceu mesmo. Ela, ah, eu participei dessa palestra quando era de outra escola, né? Do Ensino Fundamental 2, e aí agora ela estava no Ensino Médio. E como foi importante. Como foi importante. Que fez diferença na vida fez dela. Fez a diferença. Então, assim, a gente sabe, né? A gente lança sementes. A gente não consegue acompanhar, né, a evolução, né? Mas a gente diz na palestra, eu vou encontrar você lá no futuro e eu vou ver você bem sucedido, realizando sonhos. E é sobre isso, né? Sobre caminhar acreditando que a gente vai ver esses jovens, adolescentes ocupando lugares aí importantes, porque eles venceram. Venceram o medo, as ansiedades, a depressão. Deu certo, e né? Deu certo. E isso aí também não é só para aquele adolescente que está passando isso. De repente ele tem a mãe em casa, ele Sim. tem um irmão, uma irmã, um namorado, a namorada, Sim. um vizinho. Então são políticas, tratativas que se multiplicam, né? Sim, sim, se multiplica, né? Muitos falam mesmo, ah, eu conheço alguém. Todo mundo que tem alguém que já passou por isso, que está passando por isso... Então, assim, é real, tá perto da gente, né? Às vezes tá do nosso lado e a gente não conversava. A gente não vê, porque o perigo de tudo isso é o silêncio. Muitas vezes a pessoa tá sofrendo na sua alma e sorrindo. Então, assim, né? Porque não tem sério. Cara, depressão não tem cara. Não tem cara. Ansiedade não tem, não tá escrito na testa, não, né? Tá, sinais. Sinais. Pequenos sinais, né? Que a gente observa e a gente consegue saber. Né? Um pouquinho, a gente desconfia até conseguir chegar mais perto. Então, assim, com os alunos a gente não consegue ter esse feeling todo. Alguns a gente vê de longe, porque o corpo até retrai, assim, de tanto sofrimento, sabe? Você vê, você fala, é visual, aquele ali né? já tá no nível, né, mais de dor mesmo. Então, assim, é muito real. Tá muito perto, né? Ah, que pena, a gente está acabando o programa. Esse assunto foi muito bom. Sim, foi muito bom foi trazer muito você bom. Aqui para tratar disso. Eu queria que você deixasse o contato para as pessoas que quiserem palestras do grupo, quiserem ouvir a palavra de vocês. Sim. A gente tem um e-mail, que é o projeto_ouse@hotmail.com. Então pode me mandar e-mail por lá, que eu vou responder. Tá bom? E tem o meu contato, tá? É meu contato pessoal, que é o 13981665094. Pode mandar mensagem, ligar, que estaremos aí à disposição. Foi um prazer ter você aqui. Foi um prazer. Eu espero que o trabalho de vocês dê muitos frutos. Sim, dará. Muito obrigada pela presença. Obrigada.